Olá, ser de luz! Você conhece as formas de aplicação de Reiki nos pés? A seguir, confira alguns métodos de como aplicar Reiki nos pés e obter ótimos resultados. Método tradicional. Coloque um pé de cada vez em seu laboratório e aplique Reiki em seu pé. Duas mãos em um pé de cada vez, um na parte superior e outro na parte inferior funcionam bem. Método de irradiação. Simplesmente coloque os pés em uma almofada, puff, na cama, ou mesmo mantenha-os no chão e irradie o Reiki das mãos aos pés. Um de cada vez seria melhor, mas irradiar Reiki a seus pés neste ponto está tudo certo. Raio de olho. Irradie o Reiki através dos olhos com intenção para os pés, um de cada vez, ou os dois ao mesmo tempo. Isso pode exigir prática. Se você ainda não fez isso, mas que melhor maneira de praticar do que aplicando o Reiki nos pés difíceis de alcançar? Simplesmente mantenha a intenção em sua mente, corpo e espírito de que você está irradiando o Reiki através dos olhos para os pés, e em seguida, olhe para os pés. Trabalhando com o primeiro chakra. Os pés estão relacionados ao primeiro chakra. Não é possível trabalhar diretamente no primeiro chakra, já que você nunca colocaria as mãos diretamente no corpo de um cliente na área do primeiro chakra. Trabalhar com os pés fornece uma boa alternativa direta e é uma base de aterramento, calmante e muito favorável para o chakra raiz. Trabalhando com o chakra terrestre. Existem também chakras importantes nas solas dos próprios pés. Trabalhando no campo ou diretamente com a planta física dos pés, você pode abrir os chakras dos pés para ajudar seu cliente a trazer mais energia terrestre. Lembre-se de que o conforto do seu corpo é importante. Você não quer se machucar de forma alguma enquanto pratica Reiki. Faça o que é bom para o seu corpo antes de mais nada, e a energia Reiki fluirá com mais abundância e facilidade. Definitivamente, trabalhe com seus símbolos de Reiki com os pés. Seus pés vão absorver o amor e a atenção extra. Usar símbolos de aterramento neste ponto é perfeito, pois seus pés são uma área onde você pode trazer a energia da Mãe Terra para o aterramento. Dois pontos importantes nos pés são Yin 1, sola do pé, e fígado 3, dorso do pé. Ao segurar os dois simultaneamente, você pode criar um forte fluxo de energia. Você pode fazer isso facilmente com o polegar e o segundo ou terceiro dedo, quando o cliente estiver deitado em uma mesa de tratamento. Se você gostou desse vídeo e quer saber mais sobre as práticas de Reiki Karuna, venha conhecer o curso mais completo da América Latina. Para se formar mestre em Reiki Karuna, saiba mais clicando no botão abaixo. Gratidão por ter chegado até aqui. Paz e luz a você. Namastê e volte sempre.